saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Suas léguas dão volta ao mundo, mas não voltam por onde vem. Eu não sei se sou eu que estou ficando famosa ou se é essa super carreta aí que está sendo transportada pelas rodovias do nosso país, porque tem muita gente tirando foto aqui durante a nossa entrevista. Ao meu lado, o supervisor Souza, que vai poder explicar um pouquinho desta super carreta que está fazendo o maior sucesso aí pelas rodovias. E aí, seu Souza? Bem, nós estamos aí nas estradas aí já faz mais de 60 dias e a nossa função é chegar em Ipatinga, entendeu? E a previsão que a gente tem para chegar em Ipatinga daqui mais ou menos uns 12 dias, de 8 a 10 dias. Vamos explicar, saíram de onde? De Vitória. Vitória até Ipatinga. Até Ipatinga. Gente, o Sou Souza me permitiu de entrar aqui na cabine para conhecer como que é, né? Me dá a mão aí, Sou Souza. Ai! Gente, eu acho que eu vou embora com essa carreta. Como que o senhor chama? Serafim. E aí, sempre com esse trabalho? Sempre, sempre. Gosta? Gosto bastante. Eu acho meio lento assim, não dá muito pra mim não, vou falar a verdade. Não, mas acostuma. Se você começar, acostuma. Quantos anos? Há 40 e poucos anos já. Nossa, gente, quanto tempo. 40 e poucos anos. É. Boa viagem para o senhor, adorei conhecer esse seu espaço aí. Obrigado, vai com Deus. Obrigado. Vai com Deus também, obrigado. Nem é boa e nem é ruim. É, eu acho que a questão das nossas rodovias, esse trabalho que você exerce aí, é muito mais complexo. É, existe assim, ó, um trabalho perfeito. Tá? Ele não pode deixar a desejar o nosso trabalho. Então, assim, ó, desde a documentação do início de tudo, a gente tem que fazer uma prévia na estrada e fazer todo o estudo de viabilização em todas as pontes, todas as obras de arte que existe na rodovia dentro desse trajeto. Qual o peso dessa carga? Com 115 metros de comprimento e 660 toneladas de peso, bruto, tudo, toda a estrutura. Só a carga, que é uma laminadora que a gente está levando para a usina lá, para a Usiminas, em Ipatinga, né? Ela tem 260 toneladas. Mas a gente, dentro dos laudos técnicos de engenharia, a gente exige que tenha essa estrutura toda para colocar essa carga de 260 toneladas, até porque tem que existir uma distribuição do peso em determinadas pontes. Então, como nós estamos carregando aí duas linhas de 20 eixos, ela tem uma distribuição de peso em cima da rodovia razoavelmente tolerável para todas as pontes que a gente tem no nosso trajeto todo. Interessante que na outra entrevista, o Souza, né, o senhor Souza estava falando para mim, a questão de ter que ir a Valadares para depois chegar a Ipatinga. E ele me explicando, por causa das curvas, né? Tem lugares que não tem como a carga fazer a curva. É, exatamente. Então, assim, ó, como ela é uma carga de muito comprimento, ela não tem como fazer uma acentuação de curva tão fechada. Então, é por isso que a gente vai a Valadares, que lá seria uma opção, se roda mais 70, 80 quilômetros, mas é segurança, né? Então, a gente não pode deixar com que aconteça alguma coisa com o equipamento e com a rodovia, porque é a responsabilidade também da transportadora, da parte técnica de engenharia, que é o meu acompanhamento, e não deixar com que estrague viadutos, não deixar que estrague rotatórias, esses tipos de coisa assim. Não pode nenhum município que a gente passou ter algum motivo de dizer, pô, os caras passaram com a carga aqui, nos estragaram, entortaram sinaleira, ou seja, semáforo, ou algum pardal eletrônico. E bom, tá vendo? Responsabilidade aí, cuidando melhor das nossas estradas. Boa viagem, muito obrigada. Tá bem, obrigado, Lucrécia, tudo bom. E hoje vocês ficaram conhecendo aí uma super carreta. Os motoristas estão se preparando para darem sequência aí a esta viagem. Lucrécia Gonçalves, para Arte e Opinião, TV Leste Record. Eu conheço cada palmo desse chão. É só me mostrar qual é a...